Então, pessoal, Valber Vaz aqui na voz, vídeo bem rápido. Hoje, para falar da Launcher, nós tivemos duas atualizações da HyperOS 2.0 Launcher, uma versão beta e uma versão estável. Muitas perguntas acerca da versão estável acerca do Redmi Note 13 4G, aparelho esse que a gente testa porque é o aparelho que está na mão da galera, beleza? Então, fizemos nossos testes por aqui e chegou a hora de passar o feedback para vocês, beleza? Notem que entrando em apps e gerenciador de aplicativos, nós vamos procurar por nossa Launcher. Essa atualização aqui é a que veio junto com a atualização de software, ou seja, eu atualizei o meu dispositivo para HyperOS 1.0.7.0 e chegou essa atualização da Launcher junto com a atualização da HyperOS. O porquê que você nunca vai receber a atualização de Launcher padrão no intervalo de uma atualização para outra? Ou seja, todos os aplicativos a gente recebe atualizações diretamente no nosso dispositivo, demora, mas chega. Mas a Launcher nunca chega, porque não há necessidade de você fazer a atualização, essas atualizações que são disponibilizadas para que você utilize. Ou seja, essas atualizações disponibilizadas, elas são para entusiasta, para aquela galera que gosta de testar e ajudar no desenvolvimento, para quando chegar uma atualização da HyperOS, ela chegar em sua melhor forma para você. Ela sempre vai ser atualizada junto com a atualização do sistema, beleza? E nunca você vai receber ela, como vocês podem perceber, entrando em atualizações de aplicativo. Notem que a gente tem aqui atualização de aplicativos e você nunca vai receber por aqui atualização da Launcher, porque não há necessidade. Assim que o seu sistema é atualizado, ela também é atualizada por padrão. Eu, Valber, não consigo falar sobre coisas ruins de forma carinhosa. Atualização HyperOS Launcher 2.0 1.5 não dá para utilizar no Redmi Note 13, e se não dá para utilizar no Redmi Note 13, você não vai conseguir no Redmi Note 12 e nem no Redmi Note 11. Mas enfim, eu tenho uma solução também para você nesse vídeo. Notem que mesmo utilizando a versão que vem como padrão junto com a HyperOS 1.0.5.0.7, tá aí como vocês estão vendo, ela não tem problema nenhum. Não temos animações por aqui, mas também não temos problemas, certo? Então tá aí como vocês estão vendo. Mas enfim, a atualização estável 2.0 da HyperOS, ela vem com todas as firulas, mas é uma coisa que não tem como utilizar. Eu tive que reiniciar o meu dispositivo para poder conseguir fazer um backup da minha Launcher padrão, que é esta aqui, para poder estar fazendo esse vídeo para vocês. Mas enfim, eu vou deixar para vocês, eu vou fazer essa atualização junto com vocês. Notem que aqui a gente tem a melhor versão para que você utilize em seu LoRa. Eu vou fazer essa atualização junto com vocês agora. Deixa eu baixar ela aqui. Esta é a versão que melhor se enquadra para o seu Redmi Note 13, Redmi Note 12 e Redmi Note 11. Por quê? Porque você vai obter todas as animações e sem bugs nenhum. Eu sou um tipo de pessoa que não tolero bugs no meu dia a dia. Notem que esse aqui é Linux, porque a última atualização do Windows 11, por exemplo, bugou todo o meu sistema. Então, sem paciência, eu fui, desinstalei e instalei o Linux, porque eu não tolero no meu dia a dia bugs. Então, eu estou utilizando o Zorin OS 17 2, uma versão completamente estável, aqui eu não tenho problema nenhum. Então, abandonei o Windows. Enquanto não sair uma atualização de correção de bugs, eu vou ficar utilizando o Linux por aqui.
Então, eu não tolero bugs no meu dia a dia, link gerado, nós vamos fazer a atualização agora, vamos fazer o download por aqui. Enfim, se você utiliza o seu dispositivo no seu dia a dia, para trabalho, até mesmo para poder utilizar normalmente, não atualize para essas versões beta, porque você vai ter problema. Se você não fizer um backup antes de sair atualizando, vai ficar aquela coisa horrível e você vai arrancar os seus cabelos. E quando você mais precisar do seu dispositivo, você não vai conseguir utilizar. Beleza? Vamos entrar em download. Tá aí como vocês estão vendo. Vamos clicar, configurar, permitir desta fonte. Vamos aguardar aqui a contagem para a gente poder fazer a atualização. E vocês vão ver que é a melhor opção para que você obtenha tudo aquilo que há de melhor na série Pro, mesmo no seu Lohan. Beleza? Então por aqui nós já fizemos a atualização, beleza? Notem que entrando em gerenciador de aplicativos, nós vamos buscar pela nova versão. E tá aí como vocês estão vendo, beleza? Acabamos de fazer a atualização. Essa aqui é a versão mais estável, que traz animações sutis, como vocês estão vendo aqui. Ou seja, agora eu tenho uma launcher que conta com as animações e sem bugs por aqui, beleza? Eu vou deixar o link na descrição para que você também utilize. Lembrando, vai servir para o Redmi Note 11, Redmi Note 12 e o Redmi Note 13. Ou seja, se você tem um Lohan, essa é a melhor opção que a gente tem no momento, porque as atualizações beta e estável da HyperOS Launch 2.0 e 1.5 ainda não é possível estar utilizando em aparelhos Lohan. Beleza? Então tá aí o meu feedback a pedido da rapaziada. Aqui você tem voz, é só deixar aí nos comentários o que você quer saber sobre aparelhos, atualizações, que na medida do possível eu vou trazer em vídeos para vocês. Beleza? Um forte abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Fui!